Bom dia, gente. Bom dia, tudo bem? Já estamos aqui no nosso café da manhã, o vinho frito, o café com leite, que hoje nós vamos na cachoeira. Vamos ver se a gente encontra essa cachoeira, né? Dizem que é difícil achar, não sei o quê, cachoeira do Butiá. Então, vamos só levantar o acampamento, já estamos indo para lá. Chegamos no destino de hoje, que é a entrada da Cachoeira do Butiá. Estamos nos preparando, fazendo um segundo lanchinho da manhã. Vai ser uns 30 minutos de trilha, que inicia aqui. Então vamos fazer o lanchinho para ter energia. Aí, bora para a caminhada. Já caímos na trilha. Pelas indicações do map, são em torno de 20 a 30 minutos de caminhada. Muito bom de fazer a trilha bem aberta, assim. A gente tá certo, né? É, não sabemos ainda se estamos no caminho certo, mas tá valendo a caminhada. Muito agradável, bem fresquinho. É no meio aqui da plantação de, acho que é pinos isso aqui, alguma coisa assim. Tem um cheiro muito bom. O cheiro é muito bom, é, e olha só por dentro do mato. Muito agradável aqui. Torcer que a gente tá no caminho certo, pelo menos. Já pegamos duas bifurcações, não tem sinalização nenhuma. Olha só o tamanho do arvoredo aqui. Dá para ver uma residência, nada, nada, nada. E aqui tem uma trilha que sai da estrada, que é bem demarcada, mas agora é uma trilha a pé. Então deduzimos que seja essa, porque mais teria uma trilha aí pro meio do mato, né? E é da onde tá vindo o barulho do rio. É, agora dá pra ouvir já o barulho do rio. Vamos seguir por aqui mesmo. Aê! Conseguimos! Descemos, quer dizer, uma parte, né? Uma parte, descemos a trilha, já encontramos o rio. E dá pra ver já aqui, ó, um pouquinho dos canyons lá ao fundo. E logo aqui na frente, aqui já é a queda d'água. Mas nós vamos descer, porque tem que tirar as botinas para entrar aqui na água. Então a gente vai descer para ver se consegue chegar na parte de baixo, no pé da cachoeira, para depois subir aqui. Mas, pô, a água bem limpinha, bem limpinha. Vamos na minha parte de baixo e a gente já sobe aqui de novo. Lindo. É, ainda não é aqui. Nós estávamos aqui em cima, mas deu a impressão de que essa já era a cachoeira principal. Mas são só algumas quedas que nos relataram que teria pelo caminho. Então tem que descer mais ainda para chegar no topo da queda principal. E olha que beleza isso aqui, gente. Nossa. Muito bonito, muito legal. É hoje, né? Tomar banho de rio, sim. Isso aqui, a gente continuou descendo o rio por uma trilha. E olha onde a gente chegou. Olha o espetáculo. Galera, sensacional. Sério, vocês não têm noção. É um cânion e uma cachoeira. Tipo assim, muito incrível. Olha só que interessante, a água que sai aqui, ela entra aqui por cima, na verdade. Aqui tem essa trinca, essa fenda na pedra, por onde vem a infiltração lá, ela escorre por cima e assim o rio vem descendo. Olha só como é que é toda lascada, provavelmente por causa da sedimentação. E é, nossa, é um espetáculo isso aqui, gente. Aqui dá pra pegar um pouco lá embaixo, aqui na borda. Olha só isso. Nossa, incrível! Aqui a trilha é bem fechada, parece que ela foi aberta recentemente, porque tem bastante corte de facão, assim, que dá pra ver ainda na abertura, pra gente tentar chegar lá embaixo, no pé da cachoeira. Vou ver se consigo capturar aqui o tombo da Aline. Rodrigo! Não, não vai ter tombo, né, amor? Não! Tá. Opa, saiu o sol! Vamos seguir aí pra... Olha aqui, assim, ela fica até fogo, uma coisa que eu tenho medo de lá.
É, né? Ali parece que acaba o cânion. Não, não. Não parece seguro. Seguimos mais 5 minutos nessa trilha aqui, no mato mais fechado, mas olha só essa vista. Estamos em cima do cânion. Estamos em cima do cânion, olha só, que legal. Nossa! Majestosa. Muito. Essa é a cachoeira do Butiá, aqui em Jaguariaíva. Depois de 3 dias aprendemos a falar o nome. Aham, decoramos o nome, foi demorado. Jaguariaíva. Jaguariaíva. Paraná. Estamos quase na divisa com São Paulo, né? Mas 60 quilômetros... Já é São Paulo, aqui tem mais cidade de Sengés no meio. Que espetáculo, gente. Nossa. Claro que viemos preparados, né, gente? Olha só esse lugar. E a gente tem que entrar pra tomar um banho, né? Muito bom aqui, muito bom. Água limpa, limpa. E aproveitamos para nos refrescar um pouco antes de seguir a trilha. Espetáculo isso aqui. Depois que a gente estava tomando banho lá, pessoal, acabou a bateria do telefone. Então viemos até aqui o centro de Jaguariaíva. E agora a gente tá fazendo um almoço, vai ser uma saladinha de repolho. Como o repolho rende, né? Meu Deus, esse repolho é eterno. Que coisa mais boa. E olha o que vai sair hoje. Olha só, um arroz carreteiro com linguiça. Nosso doguinho de estimação de hoje já tá aí sentindo cheirinho e tá chovendo aqui. Por isso que estamos intocados. É, por isso que estamos intocados dentro da Kombi. A gente deu sorte ainda, né, de não pegar chuva lá na cascata. Então, vamos depois almoçar. Depois do almoço, pensamos ali no centro da cidade. Não tinha nenhum lugar, nenhum poço com chuveiro. Tem um poço 24 horas, mas não tinha chuveiro. Então, nós vamos voltar aqui no restaurante Mirandinha, que fica a 3 km de onde nós estávamos. E daí lá a gente pelo menos tem banho, tem Wi-Fi, tem um tanque que talvez dê para lavar roupa. Então vamos lá que a gente tem um pouco mais de estrutura. Olha isso, gente, que lindo. Aqui onde é que nós estamos, no restaurante Mirandinha. Lavando a roupa, né? Ai, ai. É isso aí, é vida na estrada, né? Aproveitar que aqui tem um tanque. Nós vamos tomar banho aqui também. E estamos torcendo muito para dar um solzinho, para ver se a gente consegue secar, senão vai ter que ficar pendurado dentro da Kombi mesmo. Mas realmente... Gente, as roupas não secam, fica... Ai, nojo. É, fica pedido. Mas até agora todo dia está marcando chuva e todo dia deu sol e chuva, então... É. Vamos na sorte. Antigamente nós tínhamos que lavar tudo assim na mão. E se abria assim debaixo dos dedos, tudo. Hoje em dia, e se ninguém mais quer saber de lavar roupa à mão, nós íamos longe no rio. Nós tínhamos que pegar 3 cavalos para chegar no rio. Então, quando nós chegava lá, às vezes ainda tinha chovido ou tinha desbarrancado, a água tava marrom igual, mas eu podia lavar. Quantas e quantas vezes. E aí o Edwin só usava blusa branca e isso foi anos até eu conseguir ele fazer, usar alguma blusa de cor, né? Porque assim, você queria usar branco. Nossa, ele tinha que esfregar, mas é assim mesmo, né? Quem nunca viu uma história assim, né? Nossa, Deus do livro. Depois de lavar roupa, banho tomado, o que a gente faz com a roupa? A gente estende, né? Do jeito que dá. Estamos aqui no, a gente tá aqui no cantinho do restaurante, na última vaga do estacionamento. E por incrível que pareça, deu uma brechinha do sol. E estendemos aqui mesmo, da forma que deu. Com certeza não vai secar até anoitecer, já são acho que umas 6 horas, mas pelo menos não vai estar tão molhado para amanhã, né? Daqui a pouquinho vamos editar vídeos, vamos ler talvez, e depois vamos dormir, comer o requentado de carreteiro e partir o berço. Bom, gente, comemos o que sobrou lá do carreteiro,
Assim a gente tá, se prepara pra dormir, a roupa tá aqui na frente. E vamos lá que amanhã sempre um grande dia. Acabou a bateria. Gente, não esquece de curtir aí, deixar o seu joinha. Beijo e até mais.